Roblox você vai pesquisar pelo jogo Colete Star for UGC, este mapa daqui. E se você quer aprender como conquistar Robux, é só você vir no meu perfil e clicar neste link. Dentro desse mapa, pessoal, a gente consegue tá pegando na parte do Free GC esses dois cabelos. Esse cabelo super fofinho, que ele custa 30 mil estrelas, e esse outro cabelo aqui, que custa 13.500. Pra gente conseguir pegar qualquer um desses dois cabelos, a gente precisa coletar algumas estrelas, né? Que é até o nome do mapa. Vocês vão ficar andando pelo mapa e vão ver que tem algumas estrelas espalhadas, tá vendo? Tudo que você vai ter que fazer é coletar essas estrelinhas. E aí, conforme você vai coletando, aí ela vai começar a ser acumulada bem aqui. Então, pessoal, você pode fazer igual essa menina, ó, que ela já sabe onde tem uma parte do mapa, que provavelmente aqui a cada tempinho fica aparecendo uma estrela. Então ela fica paradinha onde a estrela aparece, e aí quando a estrela aparecer, ela só coleta ficando FK, tá? É uma estratégia aí que a galera tá usando e pode ser que dê certo. Você pode testar aí também. E aí você só vai precisar pegar a quantidade de estrelas necessária pra cada cabelo que você quer. Se você quiser esse, é 30 mil e esse 13 mil, pessoal. O mapa é o Rapid Rumble, esse mapa daqui. Então, pessoal, dentro desse mapa, dá pra sair um novo cabelo, tá? Se você vem na parte do GC, você já consegue ver que tem alguns itens. Mas o cabelo em si ainda não tá disponível. Mas é bom você já começar a tá pegando aí os seus tickets pra poder tá acelerando esse processo, porque vai ter muita gente querendo. Vamos lá que eu vou explicar as formas de pegar ticket. Uma forma que dá pra fazer, mas que é mais difícil, é pegar tickets que às vezes eles ficam espalhados pelo mapa, tá vendo? Você consegue acumular. É fácil pegar desse jeito? Não, porque não é sempre que eles estão aparecendo. Às vezes tem um ou dois que aparecem, mas eles não aparecem tão facilmente. A outra forma é você tá vindo fazer o Daily Log, que é basicamente você vir aqui, pessoal, fazer um obzinho bem curtinho pra você tá conseguindo pegar ali a sua Daily. Você pode fazer isso todos os dias. E aí você vai conseguir mais 10 tickets. E a última forma, né, que você vai conseguir ganhar mais tickets é vencendo os minigames do mapa. Tudo que você vai fazer é vir na parte do play, esperar aqui acabar o próximo minigame e vai estar jogando ele. Se você vencer o minigame, você consegue estar pegando ali os tickets. Então vamos estar jogando uma partida só para mostrar para vocês como é que funciona. Beleza, pessoal? Começou aqui o minigame e esse minigame aqui, pessoal, é de ob, né? Para variar. E aí vocês que vão escolher, tá? Você e a galera que estiver no mapa vai escolher o joguinho que a gente vai estar jogando. Ele lembra muito aquele Fall Guys, né? Que é tipo aqueles minigamezinhos, até o estilo dele é bem parecido. E o jogo em si não é tão difícil. No caso, eu caí, então eu perdi, pessoal. Quem chegar até o final primeiro, nossa, vai muito perto de chegar. Quem chegar até o final primeiro, que é bem ali, vai tá ganhando ali mais tickets, tá? Se eu não me engano, são 10 ou 20 tickets, tá? Por rodada que você ganha, ok? E aí eu digo pra vocês ficarem de olho no mapa, porque com certeza isso daqui vai ser um cabelo que vai sair muito rápido, porque ele é muito bonito. Então eu vou estar mostrando aqui pra vocês o cabelo que a gente vai poder pegar no mapa. E esse daqui vai ser o cabelo que você vai conseguir pegar. Eu acho que ele é mais masculino, mas ele também deve ficar muito legal, pessoal. O mapa chama Dance for GC, esse mapa daqui. Eita, pessoal, nesse mapa, se a gente vir na parte do GC, sempre tem vários itens muito bonitinhos, não é mesmo? E aparentemente, temos cabelos novos também. Bem, e aqui, pessoal, a gente vai poder tá pegando eles através da roleta, diferente desses itens daqui, tá? Pelo menos é o que eu entendi, tá bom? Basicamente, se você vem aqui na parte do spin, vai ter essa parte aqui da roletinha. E aí você pode estar ganhando aqui alguns itens e tudo mais. Só que, pessoal, nesse mapa sempre tá atualizando, tá? Ó, por exemplo, aqui já tá falando que vai vir novos itens e até cabelos, tá? Então, o que eu recomendo pra vocês é ficar fazendo aqui esse challengezinho de ficar ganhando mais pontos, tá? Então fica aqui, ó, dançando, fazendo essa dancinha muito doida, que você vai tá ganhando ali esses fames, tá vendo? Que seriam esses troféizinhos. Quanto mais troféis você ganhar, melhor é. Porque sempre tá tendo novos itens grátis nesse mapa, tá? Assim, e os itens, sério, gente, são muito bonitinhos. Então já vai juntando suas moedas, caso você não queira pegar nenhum desses itens ou nenhum desses cabelos, pra tá esperando os próximos. E também os pets ajudam bastante, tá? Então se você tiver pet pra usar, pode usar. E se você ainda não tiver, você pode tá comprando eles na parte aqui dos ovinhos, tá bom? Ou até mesmo através das daily, tá vendo? Todo dia que você entra, você pode estar ganhando um desses negocinhos, tá? Então, ó, cada dia que você vai entrando, cada vez vai melhorando mais ali os seus negócios. E também tem o VIP, se você tiver o VIP, você pode estar usando. E aqui, se você ficar meia hora jogando o mapa, você ganha mais chances de ter
fama. E mais uma hora você vai ganhar mais 3 rodadas na roleta. Falando na roleta, a roleta você consegue a cada 5 minutinhos uma rodada. E tem essa partezinha aqui dos presentes, caso você queira tá comprando, beleza? O mapa se chama Colete Foros GC, o Nil, tá bom, pessoal? Então, pessoal, dentro desse mapa, tudo que a gente precisa fazer pra estar pegando os itens é bem parecido com o que eu mostrei ali no início do jogo. Como vocês podem ver, aqui tem a quantidade de preço que eles custam, ou seja, aqui é 75 mil, 50 e do 22.500. Ou seja, pessoal, pra gente conseguir esses pons, a gente precisa ficar coletando aqui, olha, esses corações que ficam espalhados pelo mapa. É igualzinho das estrelas, só que a diferença é que são corações, tá? E aí você tem que coletar a quantidade necessária de estrelas pra pegar um desses cabelos. Sério, gente, esse cabelo é muito bonito. Eu comprei um exatamente igual. Esse cabelo é muito lindo, esse também. Só que por eles serem meio carinhos, meio chatinhos de fazer, porque você não fica AFK, você tem que ficar aqui, ó, coletando, é óbvio que eles vão demorar um pouquinho pra tá saindo, tá, pessoal? Então aproveita e já começa aí a coletar os seus coraçõezinhos pra conseguir ter a chance de pegar algum desses itens. O mapa se chama Miraculous RP. O mapa é esse daqui. E então, pessoal, dentro desse mapa a gente consegue tá pegando um cabelo super lindo, que seria esse cabelo daqui. Tudo que a gente precisa fazer é completar as quests pra estar desbloqueando. Ou seja, aqui explica, ó, Premium Quest Limited. A gente tem que comprar um ticket e ganhar um dos 1000 exclusivos do GC Hair. Apenas 1000 pessoas vão ganhar. Como é que funciona, pessoal? Se vocês virem ali na frente, tem esse negocinho, essa maquininha bem aqui. E dentro dessa máquina, você tem chance de pegar um ticket, tá vendo? You got a ticket today. E aí, você tem que ter a sorte de pegar o ticket premiado com um dos cabelos. Então, você vai entrar todo dia aqui dentro do mapa e ficar apertando isso aqui, ó. Tá vendo? Hoje eu já peguei. E aí, amanhã, por exemplo, se eu tentar abrir isso aqui e aparecer o cabelo, eu vou estar ganhando. É literalmente ali na sorte, tá? Não tem muito que a gente possa fazer. Mas eu acho que vale a pena, né, pessoal? É bem facinho de tá pegando, é só a gente ter sorte mesmo. Então você vem aqui todo dia, entra e você pode ganhar esse cabelo loiro que é muito bonitinho. O mapa se chama Ultraverse, esse mapa daqui. Então, galera, dentro desse mapa tem vários cabelos, tá? Como vocês podem ver. E aí tudo que você tem que ver é se ele tá com esse sold out, tá? Se tiver escrito assim, significa que infelizmente ele já acabou, tá bom? A gente vai clicar aqui, olha, se tiver com a setinha aqui, você clica e clica nessa parte do GC. Temos esses dois cabelos e esse negócio aqui de cabeça. Então você pode escolher qual do você vai querer pegar. Só que esse daqui ele é diferente pra pegar. Mas como a gente tá focando nos cabelos, vamos ver esse aqui. Tanto esse quanto esse custam a mesma quantidade de pontos. Pra tá pegando ponto, tem várias formas, tá? Eu vou pegar meu carrinho pra mostrar aqui pra vocês como a gente funciona. Meu Deus, gente, tá bugadaço, pelo amor de Deus. Enfim, pessoal, não dá pra mostrar o carrinho, mas só pra vocês entenderem. Todo nesse mapa tem vários minigames, tá vendo? Aqui é um minigame, aqui é outro minigame, aqui é outro minigame, aqui é outro minigame, ali é outro minigame, que tá até a setinha ali mostrando. E aí, basicamente, pessoal, você vai ganhar pontos finalizando qualquer um desses minigames. É bem simples, tá? E ali na frente, pessoal, a gente consegue ver que tem uma pista, tá? Que ela também é um minigame, só que ela é um pouco diferente. Aqui a gente consegue fazer uma patinação, pessoal. Então você pode interagir, que ela vai explicar aqui direitinho. Mas basicamente, se você ficar aqui, ó, você vai começar a fazer a patinação e vai ganhar pontos, tá vendo? Esses pontos são acumulativos. E aí você pode ficar, tipo, FK aqui, que eu acho que vale a pena, tá? Pra você ficar ganhando cada vez mais pontos. E aí você consegue tá pegando o cabelo. Acho que essa é a forma mais fácil. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Comente aí qual desses cabelos foi o seu favorito. Um super beijo até o próximo vídeo e tchau, tchau!